Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos do mini índice no mini dólar E vamos ver como foi o dia hoje Se você não é inscrito, inscreva-se no canal E pegue esse material na descrição para você assistir e entender um pouco melhor aí sobre mercado, bolsa de valores, estratégias, e tudo mais Tem várias playlists ali para vocês é, Inclusive no, no, na abertura do canal aí você consegue ver as playlists Tem umas playlists novas aí para vocês Assista esses vídeos aí, vai ser bem interessante. É, e quem quiser se inscrever no Shake Day, eu vou fazer uns dias aí, não sei se eu não defini se são três ou cinco dias, para a gente estar tá operando aí junto e a galera fazer o dinheiro de treinamento diretamente aqui com a gente. Tá? Vai estar tá participando certinho aí, vai estar tá aprendendo a executar a estratégia e ver que o mercado dá dinheiro se você seguir certinho que a gente faz aí. Tá, todos os dias a gente faz uma grana legal E a gente tenta passar isso aí pro pessoal aí pra, pra ver se vocês entram na mesma Entendam a mesma, O que a gente tá falando e fazendo E o que faz aí todos os dias Tá? É, hoje aqui, vou mostrar pra vocês antes de eu começar E pra vocês Também Às vezes vocês estão chegando agora no canal Não conhecem, né, a gente Então aqui hoje aqui, ó, no mini índice é, 7 mil reais, ó, 7 mil reais do miniíndice tá coloquei de pertinho aqui ó se reais minindice tá e no mini dólar aqui e no mini dólar a gente fez mais cinco$ reais e 200, totalizando aí é, totalizando 12 mil reais e 300 reais 12.300 é, ficou bem legal né diazinho interessante em dois dias de do mês já totalizou aí 25 mil reais, né? Não, 27 mil reais em dois dias de pregão. Eu tenho certeza que muitos é, traders aí não chegam nem perto disso aí. Isso é uma conta que eu mostro para vocês, tá? Isso é uma conta que eu mostro para vocês, que eu deixo meio que é para vocês verem que é replicável as estratégias que a gente passa. Basta você o que estudar, entender certinho e executar. Não é só simplesmente fez isso, e entrou e tá tudo certo, não. Você tem que entender é, por que que você tá entrando, que padrão que ele fez, se você entrou atrasado, adiantado. Você tem que fazer todo um checklist ali antes de você entrar numa operação. É, já fiz vários vídeos aí sobre checklist de operação, no rotina do trader. Já expliquei bastante coisa para vocês. Revisem aí os vídeos do rotina, tá? assistam, reassistam. É Interessante, tem bastante informação. A gente não esconde nada aqui. A gente tenta passar tudo para vocês é, tentarem se virarem melhor no mercado, né? E para aproveitar essas oportunidades, né? Hoje a gente pegou essa, uma compra aqui. A gente queria pegar logo ó, essa região aqui, né? Logo essa região aqui, logo na abertura. Então ele deu aqui, já voltou. A gente protegeu, fez a venda e pau na venda parcial. Aqui se ele passasse desse ponto era compra, Se não, a gente manteve a venda e batemos a meta. Ele deu meta para gente aqui. Logo em seguida deixou um gatilho para cá para gente é, rompimento primeiro alvo, segundo alvo, tá? E aí oscilou, né? Aí já ficou, já começou a ficar oscilando aqui. Essa venda a gente pegou também forte, tá? Essa venda a gente pegou forte. Inclusive essa venda aqui é, a gente fez uma um, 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 mostrou aqui que daria para fazer uma comprinha aqui e depois fazer a reversão, né, nessa região aqui, né? E só que ele pegou minha compra e voltou. Aí eu peguei aqui nessa região aqui, exatamente nesse ponto, foi onde eu alavanquei A gente consegue alavancar e fazer dinheiro, tá? Isso eu fiz gravado aí para é, o no, no, galera do membros e a D viu isso aqui. E depois do mercado se definir, tá? Teve essa venda maravilhosa, tá? Ele passou desse fundo aqui a venda maravilhosa. E aqui a gente entrou na nossa compra, que está gravado no vídeo anterior do rotina do trader. Tá? A gente comprou, tá? Comprou. É, alvo definido era aqui, né? Primeiro alvo definido era aqui, segundo alvo aqui. Tá? Deixei um parcial aqui. Então aqui ó, a gente foi acompanhando essa operação inteira. Mil e, acho que mil e não sei quantos pontos. Quando eu tava gravando tava em mil pontos até a gente começou aqui, né? ela já tinha dado mil pontos aqui, né? Ela foi lá, ela deu no alvo, ela deu 1.590 pontos. tá? Lógico, que não precisa pegar tudo isso. Eu mostrei para vocês que só pegando esse pedacinho aqui já dá a meta para vocês fazerem o shake day, e pagar treinamento e tudo mais. A gente vai treinar justamente esse lance de metas e é, defesa e tudo mais para vocês fazerem o dinheiro e não gastar com nada, tá? Aqui o que a gente teve logo após, eu mostrei para vocês uma noção de rompimento, né? Aquele rompeu, então ele demorou bastante, é, ele tem uma resistência forte, ele batia, voltava, batia, voltava. Quando rompeu, deu essa, deu rompimento forte, deu um alvo, a gente tinha um alvo legal aqui. Aí ele fraquejou no final do dia, é assim mesmo. Tá? Ele poderia sim, se ele tivesse pegado força aqui, embora. Mas final do dia, geralmente, né? Ele começa a ficar fraquinho assim. E para amanhã, para amanhã, eu vou pensar na seguinte forma que na seguinte situação aqui o mercado ficou bem duvidoso a partir desse momento desse ponto eu tenho rompimento e aqui eu tenho rompimento só que tem um detalhe aqui antes dele vir aqui ó eu posso ter três situações aqui eu posso ter um preço trabalhando aqui é, nesses pontos aqui que ó ele vem buscar esses pontos aqui. Volta. Pode vir buscar aqui o 090 e agora essa região aqui. Pode voltar aqui, tá? Pode voltar aqui, lateralizar e ficar parado aqui nessa região, tá? Pode fazer alguma coisa nesse sentido, tá? Ficar parado nessa região aqui, tá? Por romper nessa região aqui, ó, romper nessa região aqui, se ele voltar até aqui, voltar a romper essa região, eu sigo com o preço. Tá, ele pode acumular um pouquinho aqui ou voltar até esse ponto e voltar a romper fundos. Ou é, ele pode dar uma tentada forte aqui, ó, abrir aqui, só dar uma tentadinha para um lado aqui. tá? Voltar forte para cá. Voltar forte para cá, tentar um rompimento. Tentar um rompimento e voltar com tudo assim. Ó, voltar com tudo aqui para baixo. Posso, posso ver isso aqui. tem isso aqui ou uma oscilação nessa região. tá? Então Vai depender da força aí do, do mercado, do movimento, né, para a gente ver o que, que ele vai aprontar. Se ele vai buscar primeiro força aqui para baixo, fazer essa situação e voltar com tudo para cima, tá? Também que é uma, uma possibilidade ou ficar lateral daquele jeito que eu mostrei para vocês, não ultrapassar muito essa região, voltar, ficar consolidado e voltar a buscar esses pontos. Atenção aqui. Amanhã a gente vai, a gente tira de leite isso aí amanhã na no IAD. E tomem cuidado aí com esse mercado, tá? Mercado indeciso, tá? A gente tem que tomar cuidado com ele. Lembrando que pode ser que ele tenha rompimentos fortes se ele testar um lado primeiro e não romper. Fica atento a isso aí. É, vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, iniciamos aqui com esse preço testando o suporte. Ele testou um suporte forte, rompeu o, aqui o, o nosso gatilho aqui. E deu entrada de compra. A gente fez essa compra aqui, segurou um parcialzinho aqui, é, e aí segurou o preço é, até ele, ele buscar um gatilho. Ele foi dar um gatilho só aqui no ponto de alvo. A gente tinha um alvo aqui, logo em seguida, a venda. Nesse ponto aqui, ele segurou mais uma vez, tendo uma resistência forte. A gente tem uma linha de tendência aqui, né? Então, num canal. Se não me engano, é um canal. Aí ele segurou duas vezes aqui nessa. Nessa, nessa resistência forte, rompeu, não conseguiu dar sequência. Ele voltou exatamente onde a gente queria. A gente começou a fazer uma venda aqui. Tá? A gente começou a fazer uma venda aqui. Seguramos o preço aqui e ficamos fazendo vários preços: 69, 60. Né? Tínhamos alvos: 69, 60, 61, 60. Não sei. O preço repicou. Se ele não rompesse o, se eu não me engano, 71 aqui. Se ele não rompesse esses 71 e 76 que eu deixei aqui pra galera, a gente ia continuar com essa venda até o, o 5196. 5196. Deixa eu ver se ele bateu aqui. Ele chegou próximo, né? Ah não! Ó, chegou próximo, pessoal. Ficou no 5197. Por um ponto aqui, ele não deu nosso alvo da nossa venda dando 83 pontos quem segurou Tem muita uhum. gente que mandou mensagem aí, que pegou todos esses pontos tem as pessoas que pegaram aqui nos primeiros alvos do 69 né o 69 aqui ó 69 deu 12 pontos e o 60 aqui ó deu deu 21 pontos mas quem segurou legal demora tá pessoal tem de demorado de segurar tudo isso aqui até o alvo ainda chega aqui no final nem bate o alvo falta um ponto né e o, um primeiro alvo que nosso era o, 520, era o 5209, né? Era o primeiro alvo aqui que ele bateu legal, né? Eu... Acabou, dando aqui... Acabou dando aqui 70 pontos. É bastante coisa. A gente é acostumado a fazer trade mais longo, né? Gosta de fazer esse trade longo. Só que tem que incorporar e entender o que, que ele está fazendo no meio. E às vezes aceitar um stop aí. Se o mercado está muito. Volátil, às vezes ele volta, estopa, nem no caso do mercado de hoje, né? Mas é bem legal esse mercado. E amanhã, o que a gente tem para ele, o mercado aí deu uma puxada de alta, né? Consolidou, então a gente pode ter um preço aqui, um preço com, se ele romper essa região aqui, ó, ele pode vir testar aqui, né? Vim testar aqui, voltar um pouquinho, se ele romper essa região aqui a gente pode ter um preço buscando aqui ó a gente tem um primeiro ponto aqui e um segundo ponto aqui onde o preço pode trabalhar aqui testar aqui um pouco voltar aqui um pouco né ficar oscilando aqui tá podemos seguir se ele seguir legal essa tendência outra situação aqui é se ele abrir rompendo esse ponto aqui o preço pode vir buscar aqui essa região aqui ó essa região aqui ó pouco acima aqui só desse ponto aqui tá não, não chega nem às vezes buscar essa região tá? às vezes ele testa só esse ponto aqui tá trabalha um pouco às vezes, talvez se assim, ele pode consolidar um pouco aqui e se rompendo esse ponto a gente tem endereço aqui não rompeu esse ponto ele trabalha nessa região e a gente busca uma queda talvez segurando nesse ponto tá a queda aqui ou é, testando aqui ó desculpa uma queda testando aqui ó esse ponto voltando nessa região ele ficando consolidado aqui se ele chegar a romper esse ponto a gente vai buscar esses alvos aqui para baixo tá então a indecisão no começo é só se ele vem buscar aqui para cair né podendo vir um pouco mais ou se ele vai já romper direto aqui e a gente vai trabalhar com ele aqui nessa nessa queda linda aqui tá é isso aí, mais ou menos. Ele pode sim voltar, buscar alta aqui. Tá? Testar aqui e voltar a buscar alto se ele não romper essa região. Tá? E a gente trabalha com ele aí, para cima dele. Tá? Então, a gente vai aguardar esse rompimento e essa situação se definir. Tá bom, pessoal? É isso aí. Obrigado por assistir os vídeos. Deixa o like aí. Se quiser participar do Shake Day, já sabe. É, entra ali no, no Instagram, arroba ShakeTraderPro. Você pega o link lá do, do grupo, entra no grupo Telegram e você vai receber mais informações, tá? É, e em seguida, já na sequência, eu vou ter o treinamento online, ele é de é uma estratégia bem interessante. Eu vou fazer bem mais é, tranquilo aí para que nunca ganhou dinheiro. Então, fazer essa estratégia aí que vocês vão conseguir se destravar para o mercado, começar a soltar. É uma oportunidade única, né? Eu não vou fazer mais vezes isso aí. Fazer igual eu fiz o bad boy, né? Fiz dei duas três chances aí, quem fez fez, quem não fez perdeu, né? E, e eu acho que para a galera que tá aprendendo é interessante adotar estratégias práticas, tá? Matemáticas, vai para aprender a entender o mercado de fato e fazer dinheiro. E o que a gente tá para fazer aqui é fazer dinheiro, né? Então aproveite a oportunidade, é, estudem, se preparem. Tá, Assista os vídeos anteriores aí e vão para cima. Tá pessoal, obrigado por assistir os vídeos. Deixa o like e compartilha aí. Tamo junto, pessoal. Abra a conta, você que é iniciante, abra conta, prepara tudo que é para iniciante do zero também, tá? Você já vai começar com o pé direito aí no negócio. Valeu, pessoal. Abraço e até a próxima. Fui.